A Companhia Rio-Grandense de Saneamento de Tapes retomou a obra de restauração da estrutura física da estação de tratamento de esgotos do município. A primeira etapa foi instalar no local uma guarita de segurança e um vigia 24 horas no local. Um gradil de concreto e iluminação também fazem parte do projeto de reconstrução do laboratório de tratamento, que com o passar do tempo ficou exposto a saques e depredações.